Evita a saída, toca atrás. Gabriel. Levanta na entrada da área. Gabriel tá pedindo na direita, é pra ele. Vem Gabriel Silva, cabeça erguida, vem levantamento, a bola longa demais pro Lucas. Aí o Gabriel Silva. Tenta fazer a bola na área, vem... Mais aberto tem o Gabriel Silva. Gabriel que recebe, canhoto, faz o cruzamento, Ednei. Botou a bomba, Daniel pro lado. Lá vem Grêmio mais uma vez, o cruzamento, Daniel no alto dele. E aí o desespero, né, para orientar a marcação, porque o Grêmio tá chegando. E o toque da Copa São Paulo pro grupo principal, primeira jogada dele, vem por dentro, cruzou na segunda trave, forte demais.